干嘛？
tempo.
Tem um declive perigoso nessa estrada. Ah, obrigada. Tome cuidado. Graças a Akarat, você vê. Até que enfim, uma boa notícia.
tenho a essência necessária. Eu preciso de mais tempo. Tempo.
paciência está acabando. Eu preciso de mais tempo. Eu preciso de mais tempo. Eu preciso de mais tempo.
Ainda não estou pronta. Está feito. Sempre voltam em busca de mais. Fazer isso aqui. Eu preciso de mais tempo. Posso consertar o que estiver desgastado. Thank you.
Preciso de tempo. Eu preciso de mais tempo. Preciso de mais tempo. Eu preciso de mais tempo. Thank you.
Ainda não estou pronta. Eu preciso de mais tempo. De mais tempo. Eu preciso de mais tempo.
preciso de mais tempo. Huh?
tempo. Yes!
tempo. Ah!
de mais tempo. Preciso de tempo. Thank you.
Preciso de tempo. Não estou pronta.
pronta.
tempo. Minhas bolsas estão cheias. Estão cheias.
preciso de mais tempo. Posso carregar mais nada. Minhas bolsas estão cheias. Carregar mais nada.
Viva bem, viajante. Ah, uma alma guerreira. Como posso ajudar? Bom preço. Cuidado com bandidos! Malditos! Cuidado com o que bebe. Forma a outra. Thank you.
Ainda não estou pronta. Quer adicionar bênçãos ou maldições? Ótimo. Radiante. Consegue sentir?
preciso de mais tempo. Preciso de mais tempo.
mais tempo. Não preciso de mais tempo. Não preciso de mais tempo. Preciso de mais tempo. Eu preciso de mais tempo. Ainda não estou pronta. Thank you.
As bolsas estão cheias. Meu fardo é muito pesado.
Não enquanto eu estiver na cidade. Remova esses filtros. Não passe frio demais.
Que o pai te favoreça. Muito. Até a próxima. Estes são dias sombrios. Você bem negociado.